que o certo é errado e o errado é certo começou desde cima, né? Um governo que defende, né, bandidos, né? Um presidente que já foi preso, né? Um descondenado, para falar a verdade, né? Teve a sua sentença, já estava para cumprir, aí, né? Fizeram questão de tirá-lo de lá para ganhar as eleições e, né? Vai esperar o quê? Vindo, né, da sociedade de hoje, onde as pessoas normalizam isso, né, que tem que passar a mão na cabeça de pessoas erradas, né? Lula foi descondenado, temos o maior exemplo aí hoje na presidência, né? E falando em injustiça, as pessoas que foram presas lá no 8 de janeiro foram tratadas todas. Não estou falando das que fizeram coisas erradas. Estou falando de todas, né? Tinham pessoas ali que não fizeram nada, que foram apenas protestar, né? E ficaram presas durante meses, né? Muitas até hoje não foram soltas, né? As que foram soltas estavam com tornozeleira eletrônica e foram tratados como terroristas, as pessoas, né? Aí você pega e vê um vídeo desse aqui, né? Você pensa o quê? Como que a gente pode confiar na justiça do Brasil? Como podemos confiar na justiça do Brasil, né? Sendo que a justiça do Brasil é falha, né? Temos vários escândalos, né, pessoal, envolvendo ministros do atual governo e a justiça não fez nada. Não existe justiça para isso. Agora, se fosse alguém de direita, já teria busca e apreensão, já teria, né, operação contra esta pessoa, só que parece que a justiça vale apenas para um lado, que é aqui hoje no caso, né? Temos o exemplo máximo hoje, que é o presidente da República, né? Foi preso por conta de corrupção, né? Tudo provadinho. Hoje, né, eles colocam que as provas adquiridas pela Operação Lava Jato não é nada, mas, né, as pessoas não têm amnésia, as pessoas não esquecem, né? De tudo que foi provado ali, nenhuma foi inventada de cabeça. Ah, eu vou inventar aqui uma prova contra tal pessoa. Não. Chegou lá, confessaram, né? Os réus confessaram quem estava lá mexendo com aquilo ali. Foi confessado, pessoal, né? Só que acharam um jeitinho de descondenar o Lula e hoje estamos aqui num Brasil que beira a injustiça. É isso aí, pessoal. Agradeço a vocês pela companhia. Já peço que se inscrevam no canal, ativem o sininho de notificação e, se puder, deixar o seu gostei, o seu joinha, nos ajuda muito. Lembrando que ativando o sininho de notificação, assim que postarmos conteúdo, chegará diretamente em seu smartphone ou em seu computador. Desde já agradeço a presença de todos vocês e até a próxima.